Bem-vindos à Fé Extrema em Ação com Tio David. Há pouquinho tempo nós gravamos uma entrevista, eu acho que você já viu. É o episódio que falamos sobre a Austrália. E o Tio David nos deixou no meio de uma história ali. Tio David, a história que você estava contando era que você estava indo para a prisão. E essa não é a história que você foi à prisão há vários anos. Mas é um evento no futuro. Estou indo para a prisão. Isso, indo para a prisão. Você pode falar um pouco mais sobre o que isso quer dizer? Porque muitos que assistiram o último episódio estão pasmos. Bem, eu mencionei isso do púlpito lá da Austrália também. Minha filha lá do fundo começou a chorar. Por que meu pai teve que falar sobre isso? Bem, a razão por que eu mencionei isso antes foi porque as pessoas têm que escutar o que está acontecendo, têm que saber antes que aconteça. Na Bolívia, e eu não mencionei o país antes, mas na Bolívia, há uma lei que diz que se há uma dívida sendo negociada, enquanto ela é negociada, o representante legal tem que ir para a prisão até que se chegue a um acordo. Okay. E nós temos lá um representante legal, em quase cada país nós temos uma entidade jurídica, e a moça que é representante legal lá, ela me ligou outro dia falando, olha, enquanto vocês negociam aqui, eu vou ter que ir para a prisão provavelmente. E eu nunca tinha visto assim medrosa, ela sempre demonstrava ter muita coragem. Ela trabalha no Ministério Prisional lá, lidando com presos toda hora. De fato, ela é uma das líderes do Ministério Prisional lá. Portanto, eu sempre esperava que ela estivesse mais confortável que a maioria. Mas ela parecia estar muito assustada. E por isso, por eu ver o medo dela, eu lhe disse, não tenha medo, eu estou indo para Bolívia aí e estarei feliz em ser a pessoa que vai à prisão por você. Eu me tornarei representante legal e eu vou ser a pessoa que vai para a prisão. Por isso, não se preocupe. Simplesmente faça seu trabalho. Eu vou vir tomar o seu lugar até que isso aconteça. Porque estamos negociando e ainda coisas podem acontecer. E minha esposa e eu conversamos e sim chegamos à conclusão que seria o mais justo. E sabe, um bom líder de organização, um bom presidente, um bom líder, tem que estar disposto a ir na frente. Você não envia alguém à prisão. Você vai primeiro. E aí sim, você vai e diz, segue-me. E foi o que Jesus fez. Ele disse, eu vou primeiro e vocês vêm e me seguem. Se eu mesmo não estou disposto a ir, eu não vou pedir ninguém que vá. Eu pensei que ela estaria disposta a fazê-lo, mas como ela não aparenta estar, então eu entrei em cena e disse que eu poderia fazê-lo. Portanto, eu estou indo para Bolívia daqui a pouco. E se você ouvir a notícia que o David está na prisão, então você pode saber que eu fui voluntariamente para lá para ser preso até que se resolva esse caso. Mas, pessoalmente, eu creio que Deus vai resolver esse assunto antes que isso se torne necessário. Mas eu avisei isso em público porque, hoje em dia, as fofocas andam para lá, para cá, que provavelmente fiz algo errado. Não, estamos tentando resolver uma situação financeira com nossos provedores de satélite, lá na Bolívia. E até que cheguemos a um acordo, será necessário, talvez, por causa da lei, alguém ir. Mas nós temos um grande ministério prisional lá, nós temos duas igrejas na seção masculina e outra igreja na parte feminina da prisão. Nós temos um dormitório, nós temos um centro de trabalhos manuais, onde os prisioneiros trabalham, que se tranca à noite, tem guardinhas lá vigiando para que não haja irregularidades. E à noite se tranca tudo, porque ali realmente é como Sodoma e Gomorra, você é atacado, você é roubado, abusam de você, e todo mundo busca um lugar mais seguro para dormir. Portanto, nós temos esse programa adventista lá, tendo seu próprio dormitório. Portanto, eu sei que eu teria um lugar talvez especial ali para dormir, apesar de ser um lugar violento. Eu sei que Deus iria me usar. Eu não tenho medo de ir lá. Eu só penso que não será necessário, mas estou disposto. E, portanto, estou me oferecendo, estou indo lá voluntariamente para fazer isso. Eu espero que não seja preciso. No último episódio, você também falou sobre a Austrália. Nós estamos aqui preenchendo as lacunas de trás para frente. Você esteve na América do Sul, você esteve na Bolívia. Você foi para o Peru e algum dos outros países. O que você tem a compartilhar conosco sobre esses lugares? Na verdade, estou morando na Bolívia. Até o ano de 2010, nós morávamos na Venezuela. Eu trabalhava com a União como diretor associado da ADRA lá, e de comunicação. E eu trabalhei lá por 7 anos. E finalmente, no final de 2010, nós nos mudamos de volta aqui aos Estados Unidos. Moramos aqui por quase 2 anos. Mas eu percebia que na América do Sul se precisava a presença de alguém que fazia as coisas acontecerem, lá no meio de tudo, que faz as coisas acontecerem. Portanto, nós decidimos nos mudar de volta à Bolívia. Nós dormimos, a princípio, no escritório, a gente esticava um pequeno colchonete lá,
Nós fazíamos isso sempre que estávamos lá, por mais ou menos 2 anos. Mas ali comentando, eu falava, queria poder construir uma pequena casa e ter um lugar e não dormir aqui no escritório. Porque ao acordar, a gente arrumava tudo e tinha um escritório normal lá durante o dia. Então, como eu tinha $300, eu decidi lançar a fundação. E a minha esposa da Austrália comentou, dizendo, eu realmente pensei que meu esposo desta vez enlouqueceu. Mas nós chegamos lá, trabalhamos e lançamos cimento no fundamento por $300. Lá se foi o dinheiro enterrado e pronto. Então, Deus começou a providenciar um pequeno fluxo de dinheiro e finalmente a casinha estava pronta. Nós temos aqui uma imagem dela. Esta é a primeira casa que eu consideraria nossa casa. Ela não pertence a nós, claro, pertence ao ministério, mas essa é a casa que nós desenhamos e que construímos. Tem 2 quartos e 2 banheiros, são, na verdade, 2 suítes. E com toda a carga administrativa, no final do dia eu estava tão exausto, com todas as ligações que eu fazia ao redor do mundo, lidando com dívida, com advogados e outras coisas, que eu comecei a me envolver na jardinagem aqui. Eu descobri quão bem isso faz a alma. Por exemplo, aqui, toda essa terra, foi eu que joguei manualmente e plantei manualmente aqui a grama, a partir das mudinhas. Tem 2 pequenos arbustos aqui. Arvorezinhas. Esses arbustos são cumquates. São tipo pequenas laranjas que você come inteira. E arrumei isso aqui e também plantei algumas flores ali, junto ao caminho. Em todo caso, eu vi que fazia muito bem me ajoelhar lá no barro e trabalhar. Foi muito bom. Quanto mais velho eu fico, melhor isso faz. Portanto, essa é a nossa pequena casa. Aqui temos uma varanda. Bem, sempre é onde a minha esposa estiver, ali que é a minha casa, mas... Em todo caso, essa é a nossa casinha na Bolívia. Nós moramos bem ao lado da nossa filha e do genro. Eles tinham 2 filhos, então, de forma não planejada, tiveram mais uma gravidez. E ela quase perdeu o bebê por 4 ou 5 vezes. E a minha esposa ficou lá enquanto eu viajo, só para mantê-la com segurança, deitada de costas, cuidando das crianças, da casa. Deve ser difícil para a mulher ficar numa cama toda hora e ter esse senso de inutilidade, mas assim que se levanta, não dá. Começa a ter contrações. Então, toda a família está junto nisso, né, em oração, por todos os 9 meses. Na verdade, não conseguiu chegar até os 9, só 7 e meio. Então, era um pouquinho prematuro, mas essa é a pequena bebê. Ela estava perfeitamente... Mas ela está bem. Ela se recuperou, sim. Ela está aí e a sua avó, a avó dela também tendo muita alegria com ela. Então, me pediram para eu fazer a dedicação da criança na igreja. Eu acabei dedicando 2 crianças, nossa neta e a filha de outra família, e pregando lá na igreja. E aqui estão os seus outros 2 filhos mais velhos, e o mais velho, e a criança mais nova. O Richard, meu genro, é de Trinidad e Tobago, e essa é nossa filha adotiva, ela é peruana. Sempre divertido morar perto da família e observá-la crescendo. Sim, especialmente as crianças. É bom ser avô, porque quando ficam muito cansadas ali, a trazem para casa. Desde jovem, estou acostumado a ter a casa sempre cheia de crianças. Nós teríamos adotado outros 5, mas eu viajo tanto que não seria justo. Agora sim, podemos curtir os netos. Sim. Temos 5 filhos e 5 netos. Eu fiz um anúncio público na Austrália, porque alguém me tinha perguntado, você vai voltar aqui para a Austrália alguma vez? E eu respondi, sim, a gente está vindo aqui ano que vem para o nascimento de nosso neto. O que, você vai ter um neto? Não deve ter dito o quê? E nossa filha estava lá. E eu falei, bem, ela não está grávida ainda, mas a gente espera que ela fique. Ai, não. E ela, ai, pai. Ai, não fala isso. Está anunciando antes da hora. O nascimento, se nem está grávida. Mas eles esperam ter uma criança. E ele nem sabia que eles queriam. E aqui nós, então, tivemos a oportunidade de levar nossos netos, porque eu sabia que ele ia ter uma exposição de gado. E eu cresci ordenhando vacas. E falei, criança, vocês vão amar essa exposição aqui. Vamos lá ver o gado. Então, aqui estão esses grandes búfalos, pesando 2 toneladas cada um. Você tinha que ver as pessoas aqui sempre recuando desses bichos, mas... Eu fui lá e tirei foto ao lado dele. Isso porque ele está deitado, olha só onde eles chegam. É. Esse aqui é de uma raça, ali tem outras, muitas raças diferentes ali, de búfalos. Mas são realmente bestas gigantes. Era impressionante ver como eram conduzidos para lá e para cá. Portanto... Eles obviamente foram criados num ambiente domiciliar, sim, porque não tem medo, não são ariscos. Em todo caso, depois que eu fui lá tirar essa foto, as pessoas criaram coragem e também foram lá tocar. São coisas muito bonitas da natureza que
Eu cresci com isso, né, na Bolívia. O cheiro de vacas, eu amo isso. Seja como for, a próxima imagem aqui vai ser... Nós tivemos aqui um encontro com os nossos pilotos. Aqui à esquerda nós temos Irmã. Ele vem aqui frequentemente. Ele foi um instrutor de voo da Andrews. E aqui está sua esposa venezuelana, Sarai. E foi eu que fiz o casamento deles. Já no casado da direita temos Steve Wilson. E Steve também foi um instrutor de voo na Andrews. E eu tive o privilégio de fazer o seu casamento também, lá no Canadá, com Helena e sua família. Portanto, esses dois casais que fiz o casamento, eles estão fazendo realmente um grande trabalho lá. E nós temos uma grande bênção que, depois de vários anos de espera, que nossos aviões estavam lá presos na alfândega, a gente estava se arrastando lá e o advogado nunca submetia seus papéis a tempo, e tudo estava embaçado, e a gente pensava que a gente ia perder 3 avionetas. Mas nós fomos ao senador e falamos com ele, e falamos, senador, nós estamos oferecendo serviços aéreos ao seu território, e as avionetas que queremos usar estão aqui presas na alfândega. E ele foi falar com a diretora da alfândega e demorou vários dias, mas ela finalmente acedeu. Então ela deu a ordem e tudo agora começou a fluir e temos agora acesso a esses aviões. Nós os mudamos para nossa propriedade, onde nós temos nossa própria pista lá, na Bolívia, e nós temos então as inspeções anuais para deixá-los prontos para o voo. E esses jovens vão estar então bem ocupados voando. Vão voltar a voar. Antes disso, nós tínhamos uma avioneta americana, e é muito caro, porque, aliás, cada mês o avião tem que deixar o país. Então, a gente voava ao Brasil e voltava, ao Brasil e voltava. Agora, com aquelas outras avionetas, elas estão permanentemente no país e não temos mais que retirá-las. São bens importados. Isso, são importados. Sim, são dois casais maravilhosos ali trabalhando. Nós temos dois outros pilotos solteiros que estão em outra localidade. E, além disso, temos Scott e sua esposa. Portanto, nós temos basicamente 3 outros pilotos que também estão esperando ter uma oportunidade de voar. Teremos uma avioneta com turbo para voá-la nas altitudes dos Andes, lá na Bolívia. Nenhuma organização filantrópica jamais operou alguma missão lá, algo assim, de evangelismo e saúde. Também vamos fazer alguma coisa assim parecida na fronteira com o Peru, onde há uma fronteira justo sobre essa cordilheira, ali nos Andes. Então, vamos ver o que temos aí. O engenheiro-chefe da TV, lá desse ministério, é da África do Sul. E a sua esposa, Derek e Sunei Solomon. Eles têm essas duas doces crianças. E eles trouxeram um pouquinho de comida do seu jardim. Trouxeram essa comida para o tio David e para Becky. E quando eles vieram, estava um pouquinho chuviscando. Então vieram assim, tirei uma foto, porque eu achei que era uma imagem muito bonita. Eles vieram, tirei uma foto deles. Eles estão crescendo no campo missionário. É fantástico isso. Estão tendo educação domiciliar lá também. E aqui está uma coisa bem interessante. Quando eu estava na Coreia, eu mencionei que havia lá o Dr. Kim, que foi o médico particular do príncipe da Arábia Saudita. Eu já contei essa história. Aí, esse vídeo tem mais de 10 mil acessos por semana. Uau, muito bom. Toda a evidência que Deus tem mostrado até agora, que mostram que a Bíblia é verdadeira, deixa algumas pessoas loucas e outras pessoas bem felizes. E você vê as conversas indo e vindo, sempre essa discussão ali, os argumentos pró e contras. A Bíblia é verdadeira, a Bíblia não é verdadeira. É tudo uma fábula, é tudo inventado. Não, não é. Você não pode contradizer a evidência, ali está a evidência. Que Deus fez um milagre, que os judeus realmente cruzaram o Mar Vermelho ali. E, em todo caso, eu esqueci de mencionar naquele vídeo, mas eu mencionei na Austrália, que o Dr. Kim me deu um presente muito valioso. Esculpido de pedras que estava ali no Monte Sinai, fizeram 2 tábuas de pedra, 2 jogos de tábua. Um jogo está no museu e um era sua cópia pessoal, escrito em proto-aramaico. E aqui está a imagem. Alguém me perguntou quais são os primeiros 4, quais são os últimos 6 mandamentos. E eu disse que não sabia, mas mais tarde nós percebemos que, já que o hebraico e o proto-aramaico é um estágio inicial do hebraico, você começa a escrever da direita para a esquerda. Repare bem que essas 4 letras aqui começam da mesma forma, portanto, isso aqui tem que ser não matarás, não adulterarás. Mas seja como for, eu tenho eles aqui. Uau! Disse que foi um presente. E eu levo isso para toda a Bolívia. E as pessoas se encantam em ver isso. E eu lhes digo que está escrito na mesma língua que os 10 mandamentos, proto-aramaico. Eu tenho uma cópia aqui. E aqui está o exemplar. Aqui você pode, então, ver. E eles são relativamente pesados. As pessoas gostam de
ver, tocar e tirar foto, porque vem lá do Monte Sinai. Eu gostaria muito de ver o original. Eu entendo que os originais eram maiores do que esses e escritos dos dois lados, ou seja, um total de quatro lados. Mas seja como for, aqui você pode ver, é bem pesadinho. É bem pesado. Isso, é pedra, bem pesado. Foi um presente bem precioso do Dr. Kim, que ele me deu. Do que eu posso dizer, parece um tipo de granito. Mas eu não sei do que Moisés fez as suas tábuas. Nos é dito que o primeiro par de tábuas que Deus tinha feito era de safira, do trono de Deus. Mas essas foram as tábuas que Moisés quebrou. Portanto, eu não sei se Deus recolheu os pedaços. Eu não penso que ele iria permitir que pedaços de seu trono estivessem lá, espalhados pelo deserto. E Moisés teve que fazer as suas próprias tábuas depois que ele quebrou as primeiras. Eu não sei do que ele fez essas tábuas, mas... Certo. Em todo caso, esse é um presente muito especial e pessoas de todo mundo se encantam em vê-las. Bem, na Bolívia, tenho que dizer, me pediram que eu pregasse todo sábado. Todo sábado estava pregando em algum lugar, 3 ou 4 vezes por dia. E o assunto que me pediam para tematizar, no começo eles não se importavam, mas quando eu falei sobre o surgimento do movimento do Advento e de onde nós viemos, porque se você não sabe de onde você veio, você não sabe para onde você está indo. Essa é a verdade. E nos é dito que a luz do clamor da meia-noite ilumina o pé, o caminho daqueles que estão indo para Nova Jerusalém, dos que estão indo rumo ao alto clamor. Certo. E perguntei, alguém aqui sabe o que é o clamor da meia-noite? Uma pessoa. Então eu perguntei sobre o santuário. Vocês entendem? Ninguém levantou suas mãos. Oh. Ninguém levantou sua mão. Não sabem por quê. Eles nem sabiam por que somos adventistas, basicamente. Sim. Se você não entende o santuário, se você não entende o que Deus fez no santuário, você não entende o que Jesus está fazendo hoje, o que Ele faz hoje no Santíssimo. Sério? Eles nem sabem que existe um Santíssimo, um lugar santo. E finalmente eu disse, ok, vamos começar do começo. Então falamos sobre isso e no final sabe o que eles disseram? Você poderia voltar próximo sábado? Então eu voltei e comecei essa comunidade de igreja, igreja, só falando sobre história básica de Adventismo e por que somos um movimento de Advento e qual que é a nossa missão no futuro. E sempre estava cheio, toda hora. E quando eu fui para a Austrália, eu decidi que também eu iria me focalizar em parte das 6 apresentações dessa série, eu iria focalizar parte dela em nossa história. Porque mesmo hoje, em países de primeiro mundo, eu diria mesmo em alguns de nossos seminários teológicos, eles não falam mais sobre isso. Porque eu estava na Suíça outro dia e eu mencionei alguma coisa sobre a profecia das 2.300 tardes e manhãs. E outro pastor que estava comigo, ele disse, David, muitos dos nossos professores, eles não creem mais nisso. Na verdade, eles deveriam renunciar. Se você não crê mais nisso, então, por favor, se retire. Certo. O que nós não precisamos é que você fique aí dentro, ensinando os nossos jovens. Portanto, nós temos que ensinar aos nossos jovens verdade sólida. E eu acabei de descobrir que o ministério Secrets Unsealed, do pastor Stephen Bohr, nos Estados Unidos, acabou de abrir uma escola teológica. E é isso que nós precisamos, nesse momento. Eu já dei palestras em quase todas as nossas universidades. Não em todas, mas na maioria delas. E eu descobri que temos esse grande conflito que está acontecendo. Em todas elas. Tem algumas que são mais do centro teológico, outras são mais da periferia teológica. Mas, na verdade, todos os campos estão lutando com isso. E é realmente difícil encontrar uma universidade, um seminário, que ensina a fé tradicional adventista. É difícil encontrar. Ah, teologia direta. Teologia direta, não tortuosa. Temos aí estranhas teologias. Algumas faculdades requerem um curso de formação espiritual, que, se for ver de perto, é espiritualismo. E algumas das faculdades exigem, é obrigatório, você tem que ser aprovado nessa matéria para poder se formar. E alguns de nossos estudantes se formam com especialização em formação espiritual e PhD em formação espiritual. Eu queria dizer que se eles têm esse tipo de formação, eles são muito perigosos para ser colocados em frente às nossas congregações. E eu estou tão feliz que nós temos outras escolas de profetas de teologia que estão surgindo por aí, que ensinam teologia sólida, tradicional. Eu chamei isso de teologia conservadora outro dia e um pastor me corrigiu dizendo, não deve ser, não é teologia conservadora. Isso é adventismo do centro. Certo. São os outros que foram para a periferia. Nós continuamos ensinando o que nós sempre ensinamos. Nós não somos conservadores, nós não fomos para uma ala lateral. Nós estamos bem no centro. É verdade. Nós sempre cremos nisso. A verdade é verdade. Nós continuamos aqui, foram eles que nos abandonaram. A gente costuma dizer, nós somos conservadores e eles são liberais. Não.
Mas sabe, tem cada vez menos e menos adventistas do centro. Sim. Muitas pessoas são tentadas com o mundanismo e ideias estranhas e assim por diante. Portanto, um dos assuntos com os quais lidamos, tanto na Bolívia como em Porto Rico, como na Austrália, são esses assuntos com os quais estamos batalhando ao redor do mundo. E adventistas têm que se confrontar com esses assuntos. Uhum. Se você der uma olhada nos jovens formandos que estão saindo das faculdades de teologia, muitas pessoas não têm claro, será que o ministério é um chamado ou é uma profissão? Bem, os novos formandos creem que não passa de uma profissão. Você se torna um pastor. Ok, então a quem você presta contas? A seu chefe. Desculpa, isso não é o caso. Pastores de verdade são chamados por Deus. E você presta contas é a Deus. E ele disse que seria muito sábio da igreja se cada membro prestasse contas a Deus antes que a seu pastor, e que cada pastor prestasse contas a Deus antes de prestar contas ao seu presidente de associação, e o presidente dessa iria prestar contas a Deus antes de prestar contas à união, e assim por diante, à divisão e até à conferência geral. Deus é o comandante supremo, e é ele que tem que obedecer acima de todos os seres humanos, todas as autoridades. Há um ditado em espanhol que diz, aonde manda capitão, não manda marinheiro. Quer dizer, aonde um capitão está no comando, o marinheiro não tem voz de autoridade. Portanto, se você tem um capitão acima de você, então você perde a sua autoridade. É o seu superior que assume o comando. Por isso, quando Deus dá uma ordem, não há autoridade humana. Ele é o capitão. Uma autoridade eclesiástica. Ele que é o comandante-chefe, e não importa quem você é, em que nível hierárquico você está, associação geral, divisão, não importa. Você não pode tomar o lugar de Deus. Portanto, quando Deus diz para fazer uma coisa, você sempre obedece a Deus. Eu estava na Holanda outra vez, e o pastor de uma ilha holandesa lá no Caribe veio a mim dizendo, estou preocupado, eu me mudei aqui para a Holanda, e eu não tenho permissão de falar contra a imoralidade, eu não posso falar contra viver juntos antes do casamento. Uau. A igreja não pode disciplinar, não podemos dizer-lhes que é errado, homossexualismo, não podemos lidar com isso. Não falar sobre nenhum desses assuntos. Nós temos que manter nossa boca fechada. Uau. Sobre isso. Mas eles podem viver juntos, praticar todo tipo de pecados sexuais, e não podemos lidar com isso. Ele me disse, o que eu devo fazer? E ele disse, se você não sabe qual é seu dever, então você não é um pastor. Ele disse, mas David, a realidade é que se eu fizer isso, eu vou perder meu emprego. E eu disse, então tome a sua decisão. Ou você prega a verdade e permite que Deus lhe dê a sua aprovação, ou então não pregue a verdade e vá para o inferno. Escolha. Eu fui bem duro, bem preto e branco com ele. E eu disse, faça o que te mando aqui e vá para o inferno, ou faça o que Deus te manda e tenha a sua aprovação. Mas eu vou perder meu emprego. Que seja, você perde o emprego. Deus mesmo assim vai olhar para você e dizer, bom trabalho, servo bom e fiel. Mas se você não faz o que Deus te diz, e se diz ser um líder, um pastor, e você não faz o que Deus claramente diz para você fazer, sabe uma coisa? Eu tenho muito respeito por pastores de outras denominações, que sabem obedecer a Deus. Alguns dos pastores mais idosos que eu escuto a sua pregação aqui na rádio, quando estou aqui nos Estados Unidos, eu ouço e reconheço, aqui está alguém que conhece a Deus. Nós não estamos de acordo em alguns assuntos teológicos, mas aqui está um homem que está pregando exatamente aquilo que Deus o convenceu a pregar. Uhum. Eles, por exemplo, falam, o alcoolismo não é uma doença, é um pecado. Bem direto. Mas alguns, não, temos que contornar jogo de cintura. Não. É verdade. Alcoolismo não é enfermidade. Eles te dizem claramente. Eles te dizem, Jesus está voltando em breve, apronte-se. Então pensei, quem dera que alguns nossos pastores também aprendessem a pegar a verdade direta, não importando qual é o custo. A maior necessidade do mundo é estar por homens. Homens que não se compram e não se vendam. Homens que chamem o pecado pelo seu próprio nome. Homens que se empenhem pela verdade, mesmo que caiam céus. Ou seja, que caiam céus, o que significa isso? Você vai poder perder seu emprego. Você vai perder o emprego. Você vai perder seu emprego. Mas o negócio é que no nosso mundo hoje, fomos ensinados a nos focalizar no agora. Mesmo em nossas escolas, não somos ensinados a ver a realidade futura. Somos ensinados a olhar para o hoje. Então, se ele está preocupado em perder o emprego, então ele está olhando para o agora, não para a realidade eterna. Então, você está lembrando ele disso. Deus vai dizer, bom trabalho, servo bom e fiel, ou você vai se perder. Sabe, tendo a aprovação de Deus, te faz dormir tão bem à noite. Oh. Ah, não tem nada como ter o sorriso de aprovação de Deus dizendo, bom trabalho, hoje você fez o que eu te pedi para você fazer. E você cai na cama, dorme como uma pedra, porque você sabe que Deus está feliz com você. E você não pode ver a hora de acordar.
Você não pode ver a hora de vê-lo face a face. Porque se Deus está feliz com você, mesmo que você morra, o próximo segundo que você vai ter é o seu sorriso olhando para você. Bom trabalho, servo bom e fiel. Portanto, morrendo por ele ou viver por ele é maravilhoso. Mas se você, de fato, viola sua consciência e você fica calado, e o pastor permite que as ovelhas morram enquanto ele não faz nada, não me venha dizer que o grande pastor vai ficar feliz com a sua história. Ele não vai. Eu não vou querer estar no calçado de um pastor falso. E um pastor, eu esqueci qual era o país na Europa. E sabe qual foi a sua resposta? Alguém lhe disse, mas ele disse, você só está acariciando as ovelhas. E ele, é meu trabalho. Meu trabalho é acariciar as ovelhas. E eu respondi, não, seu trabalho é apacentar as ovelhas. O que Jesus falou a Pedro? Apacenta minhas ovelhas, dá de comer a meus cordeiros. Mas não, seu trabalho é acariciá-las, enquanto elas estão morrendo. Isso é morticínio espiritual. Eu não queria estar em seus calçados quando tiver que prestar contas ao grande pastor. Não vai haver um feliz encontro. Fala tanto na Bíblia sobre os falsos pastores. Portanto, resumindo, é isso que os membros de igreja querem saber. O que devemos fazer quando estamos lutando com esses assuntos? Nós tivemos ali sessões de perguntas e respostas, perguntas difíceis. E se aprecia quando se tem uma conversa assim franca. E nós queremos ouvir conversas francas de nossos líderes, pessoas que sejam honestas contigo. Eu não estou sempre correto. Eu também cometo erros, eu não sou perfeito. Mas sabe de uma coisa? Você pode identificar alguém que está lhe falando de forma franca. E você também consegue identificar alguém que é escorregadio, não querendo se pronunciar. É como aquele político que a história conta. Ele pergunta, qual é a sua posição nesse assunto? E ele respondeu, bem, eu tenho um amigo que está aqui desse lado e outro amigo que está ali e eu me posiciono com meus amigos. Ele não queria se posicionar exatamente. Um lado ou outro. Eu sou morno. Eu sou morno, eu estou com os dois. E a gente sabe qual é a consequência da mornidão, da ânsias a Deus. E diz, eu vou vomitá-los na minha boca. Quem dera se fosse frio ou quente. Esse é o estado da igreja hoje. Uau, você tem mais alguma coisa? Tem ainda um minuto e meio. Você tem uma pequena contribuição? Uma pequena história? Bem, eu tenho que dizer que na América do Sul, nós somos muito gratos a Deus pela maravilhosa equipe que nós temos. Nós oramos juntos. Quer dizer, não tem nada como algumas pequenas dificuldades para unir um grupo. E oramos juntos, fazemos culto juntos. Lemos a Bíblia, cantamos, visitamos um ao outro e nada pode afetar, nada pode abalar um grupo que está unido em oração. Unidade é tão importante. E eu temo que chegue um tempo em que Deus nos dê um pouquinho mais de recursos, quando nos será permitido fazer muitas coisas, e esse tempo está vindo. Haverá um tempo em que Deus abra as janelas do céu e Deus prometeu que iria acontecer. Está em Isaías 45, 1 a 3. Eu, na Romênia, comecei a pregar um sermão e o secretário da associação se levantou e disse, eu tenho mensagem para David Gates. E era essa mensagem, Isaías 45. Dá-te-ei os tesouros escondidos, não a nível pessoal, mas para poder trabalhar com eles. É sempre para Deus. É sempre para a obra de Deus. Deus não está nos chamando a ficar ricos, mas Ele está nos confiando tesouros e de uma forma, deixa eu ver qual é a palavra aqui, tornando riquezas acessíveis a nós para fazer o trabalho. E quando venham esses dias, é tão difícil descobrir quem realmente é honesto e quem não. Quem vai ficar do teu lado quando os dias começarem a ficar apertados? Quem que vai te abandonar, como os discípulos? Foi tão fácil para eles abandonarem e correrem quando houve essa crise. Portanto, justo agora, quando é difícil e quando passam os meses e há dificuldades, você reconhece, agora eu sei quais são as pessoas que permanecem. E essas são as pessoas nas quais você pode confiar mesmo em tempos de prosperidade. Quando Deus te dá recursos, aqueles que fazem o trabalho, aqueles que ficam com você e não desistem, mesmo em tempos difíceis, você pode confiar neles. Portanto, eu quero me voltar à câmera agora por um segundo e quero convidar você a você passar por dificuldades. Nesse momento, é como se fosse um pequeno tempo de angústia para o povo de Deus. Há paz ao nosso redor, não há perseguição, não há guerra ao nosso redor, mas estamos lutando com assuntos de vida, destinos.
assuntos que requerem nosso posicionamento. Esse é o tempo em que você deve aprender a confiar em Deus. Consiga óleo para sua lamparina. Você não vai conseguir isso quando começar a crise. Quando vier o clamor, o noivo está vindo, saímos a seu encontro. Já vai ser muito tarde para conseguir músculos, já vai ser muito tarde para aprender a confiar em Deus. Portanto, hoje, aprenda a confiar em Deus durante os dias difíceis, porque o tempo está chegando. Quando o Espírito Santo for derramado, e tudo que você aprender agora será usado por Deus através de você, para que Deus possa cumprir a sua obra. Portanto, Natalie, eu estou muito grato por essa oportunidade de compartilhar por alguns minutos e de fortalecer a fé daqueles que estão assistindo. Jesus está voltando em breve. Segure as pontas. Confie em Deus, não importa o que vier. Isso aí deveria ser um adesivo em todo carro. Confie em Deus, apesar de tudo. Eu sei, mas eu tenho um problema. Confie em Deus, apesar de tudo. Não, mas eu não entendo. Confie em Deus, apesar disso. Não importa o que acontecer. Muito obrigado, tio David, okay, por suas histórias. Sim. E pelo encorajamento que precisamos tanto, okay, para ajudar-nos a continuar e olharmos para Jesus. Amém. E a você, muito obrigado por nos acompanhar neste Fé Extrema em Ação com o tio David. E aceite esse desafio, confie em Deus e não importa o que vier, não importa as aparências, confie em Deus porque Ele sabe o que está fazendo em sua vida. Deus te abençoe e até a próxima.